Bom dia, pessoal. Hoje é dia 7 de março de 2024. São 5 horas e 35 minutos dessa manhã de quinta-feira. Eu tô aqui na cidade de Rio das Ostras, que fica aproximadamente 143 quilômetros de distância do Rio de Janeiro. Eu vou mais uma vez agora no pier, mas agora mostrar o pier neste amanhecer de 7 de março. Sim, a maioria, todo mundo dormindo ainda. E a minha reunião está marcada para a primeira reunião às 11 horas lá em Macaé. Então vim fazer esse vídeo. Depois vou tomar um belo café da manhã. Vou fazer um outro vídeo mostrando lá o interior do hotel, que vale a pena. Se vocês estiverem, vierem por aqui para essa região, um hotel muito bom, limpo, cheiroso, atendimento bem bacana. Isso, e quando o serviço é assim, é fácil de recomendar, né? Ei, marzão lindo, meu Deus. Búzios está nessa direção. Búzios, Cabo Frio, Rio de Janeiro, para lá. E nessa direção aqui, Macaé, Campos. E aí a gente vai embora. Vai subindo. Daqui nós estamos a aproximadamente 16 quilômetros de Macaé. É isso, eu também concordo. Mas eu também concordo que a vida fica boa na serra também. Mas que a vida fica boa, fica boa na praia, não vou falar melhor, né? Porque tem. Eu fico dividido entre as montanhas e o mar.
Bom, minha gente, eu vou terminar o vídeo por aqui. Eu já estou chegando no hotel, nessa simpática rua. O dono desse hotel que eu estou hospedado é o Wagner. Ele tem também essa pousada que fica em frente. E quem fica hospedado aqui, guarda o carro aqui. Então ele tem essas duas propriedades que eu, como eu falei para vocês ontem, eu super recomendo ficar. Depois eu vou mostrar para vocês lá dentro como é que é limpo. Vocês não vão poder sentir como é cheiroso, né?